Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia! Segundou, né? Já tá fazendo o Você primeiro sabe ovinho do onde ano? estou? Não, primeiro não, né? Hoje é dia 2. É, mas é o primeiro, Ontem você pelo não que comeu sei. ontem? Não. Você sabe onde que nós vamos depois? Aonde? No mercado. É? Fazer o quê? Comprar frutas, verduras, legumes. Ô, amor, você sabe o que eu tava pensando aqui? Uma coisa que vai deixar você. Assim, vai estremecer, assim, esse sorriso seu aí. Mas que infelizmente isso acontece. Você não faz nem ideia que todo janeiro acontece? Hã? Certeza. O quê? Tenta acertar aí. Eu sei de uma coisa muito boa que não vai estremecer ninguém. O que que é? Tem nosso casamento! Ah, mas não era isso que eu ia Você tem falar. noção que falta 13 dias, Tenho. Guilherme? Mas, amor, não era isso que eu ia O que falar. você ia falar? Eu ia falar que tem IPVA pra pagar, Ai, amor, pelo amor de Deus, acabei de né? acordar. Você vai. Oh, meu Você vai Deus. falar de conta? Amor, eles não podiam colocar IPVA pra junho? Podia, né? Pelo menos aí, ó. Dá uma respirada no É, povo, porque, né? ó, dia 31 a gente tá tudo alegre, dia 1 a gente tá desejando que o ano seja bom, dia 2 a gente já tem que pagar o IPVA. Ué, mas acho que já não é hoje. Hã? Não é hoje que paga. Eles têm que soltar a tabela. Vamos falar do casamento. Vamos falar de coisa boa, Vamos falar vai. de coisa boa. E o nosso casamento? Tá chegando, amor. Falta quantos Você dias para o sabe? nosso casamento? 13 dias. 13 dias? 13 dias. Amor, eu não tava com ansiedade. Eu não 13 tava. não, 12 dias. É. É, quanto? Vamos falar assim, é o próximo 12 final de dias. semana. É, não é nesse sábado, agora é no outro. E agora começou a me dar umas palpitação. Hã? Também. Mas nem você já faz tempo já. Faz tempo, só que era uma ansiedade assim boa. Controlada. É, onde parei pra pensar, foi Jesus, tá chegando. Hã? Haja coração até lá, hein? Meu Deus do Deixa eu te céu. falar, em casamento tem aquela. Como é que fala? Tem aquela. Que você ensaia, não tem? O ensaio vai ser quando? Na sexta-feira antes do casamento. Sexta? É. E a gente precisa ensaiar a nossa dança, né? Que nós não ensaiamos, é. Vai ter a dança? Lógico que sai. Você vai deixar eu dançar a dança da foca? Bom, é o jeito que você dança. É o jeito que você dança. Eu tô preparando umas novidades, umas Ai, meu surpresas. Deus, eu tenho medo dessas coisas que Você você não tem prepara. ideia. Tenho medo de verdade dessas coisas que você prepara. Mas vai ser bom, você vai ver. Ó, você mexeu de novo Foi sem aqui. querer. Passa ano, muda ano e continua a mesma coisa, né, Guilherme? Aham, Ih, eu acho graças que o a Deus. bebezinho não vai dar um Calma aí. copo. Aí eu fico aqui pensando no casamento. Hã? Depois do dia 14 não tem mais pra onde correr? Ou, e sabe de uma coisa que eu tava pensando aqui? A gente ainda não viu nossa lua de mel. Era disso que eu tava pensando ontem. Eu Era falei, essa a sua amanhã a gente vai ansiedade? lá na mulher, a mulher tá viajando. Mas eu já sei. O quê? Já sei o que a gente vai fazer. Não, não quero nada que tenha na sua cabeça. Não é isso. Deixa eu te explicar. Posso explicar? Eu acho que eu vou fazer um negócio que é muito bom e barato para nossa Não, lua de mel. não quero. Eu vou pegar o apartamento emprestado. Não. Não. Pra onde você quer ir? Guilherme, olha como eu tô anos luz na sua frente. Ontem me passou tudo isso na cabeça.
A mulher tá viajando, nós não vamos arrumar lugar pra ir. Ele vai querer ir pro apartamento do primo dele. Ele vai... Nossa, você não começa a me estressar no casamento, não. Você não começa. É, mano, eu já dou aquela economizada. Não começa a estressar, não. Não curtiu? Não. Só tem isso de TTzinho? Só, o outro no resto eu levei pra sua mãe. Ixi, Maria. Você não curtiu minha ideia? Não. Uma ideia não, simples, nem... fácil, você barata. Tira isso da sua cabeça. Você não começa, não. Você já me deixa nervosa logo cedo. Tá. Tá bom. Segundou, pessoal, por aqui. A gente vai tentar. Hoje a gente vai dar uma volta. Dar uma volta, não. Hoje a gente vai no supermercado comprar umas coisinhas fitness, né, Bela? Isso. Porque, pessoal, tá chegando o nosso casamento. E a gente precisa agora. Não tem como correr. É, seu terno não fecha, hein? Agora a gente precisa. A gente precisa emagrecer ou pelo menos manter. É para isso que a gente vai lutar. Galera, deixa nos comentários aí o que vocês estão achando do casamento chegando. Né, Bela? Ative a notificação e deixa seu... Para onde o casal Cote vai viajar na lua de mel? Se pega emprestado o apartamento do primo na praia? Você ou vai se... sozinho. Valeu, galera. Mais um vidinho nosso.